Olá, boa noite a todos. Estamos mais uma vez com o Cirurgia em Foco, atualizações com especialistas. E hoje iremos apresentar o cirurgião Dr. Marcos Roberto Dias Machado Júnior, que terá 20 a 30 minutos para falar sobre cirurgia metabólica, conceitos e otimização de resultados. Meu nome é Roclides Lima, sou cirurgião geral e do aparelho digestivo em São Luís, Maranhão, membro titular do CBC. E nessa webinar teremos como palestrante o Dr. Marcos Roberto Dias Machado Júnior, que é membro titular e especialista em cirurgia do aparelho digestivo pelo Colégio Brasileiro de Cirurgia Digestiva, cirurgião bariátrico pela Associação Médica Brasileira, membro titular da Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica, e cirurgião do Hospital Universitário Presidente Dutra, da Universidade Federal do Maranhão e Hospital São Domingos. Dr. Marcos, você tem 20 a 30 minutos para a sua apresentação. Nessa noite de hoje, também teremos como debatedores o Dr. Juliano Peixoto Campelo, que é cirurgião geral e bariátrico, é mestre em cirurgia pela Faculdade Evangélica do Paraná, cirurgião geral, com área de atuação em cirurgia bariátrica, é membro titular da Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica, SOBRACIL, CBC, tem certificação também em cirurgia bariátrica, nível IQ3, pela Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica, e também é o atual mestre do capítulo Maranhão do CBC. Sejam todos bem-vindos e nessa noite teremos aí várias atualizações em cirurgia metabólica. Doutor Marcos, por favor. Bom, boa noite. Eu queria começar agradecendo a oportunidade de participar desse evento, né, do Colégio Brasileiro de Cirurgiões. Eu conheci o Dr. Van Batten, que é o atual presidente, quando eu era estudante, né, acho que quinto ou sexto período de medicina. Tive a oportunidade de passar um mês no serviço dele, no Hospital Cajuru, lá em Curitiba, no Paraná. E queria, mais uma vez, agradecer essa oportunidade que eu tive, né. Acho que aquele mês que eu passei lá realmente foi bem bem decisivo para eu decidir por cirurgia geral e posteriormente por cirurgia do aparelho digestivo e bariátrica. Agradecer o William também, é o coordenador científico do CBC, Roclides, você moderador, Juliano, doutor Valadão, que ainda não está presente, mas vão participar do debate. Então vamos lá, vamos começar, né? Então, falar sobre cirurgia metabólica, conceitos e otimização dos resultados. Pode passar. Esse é o nosso grupo, né, de cirurgia geral e do aparelho digestivo, do qual eu faço parte. Acho que fazer parte de um grupo faz toda a diferença. Para mim, faz diferença, que sou um cirurgião que está começando agora, né, vamos dizer assim. Cheguei há 3 ou 4 anos, em São Luís. Então, você ser acolhido por um grupo realmente faz toda a diferença. Como eu tenho certeza também que para os cirurgiões que já estão há mais tempo e mais experiente, a participação dos membros mais jovens também faz diferença. Então, cirurgia metabólica, né? A resolução do Conselho Federal de Medicina de 2017 sobre cirurgia metabólica, e a gente entende como cirurgia metabólica a cirurgia com a proposta de resolução ou remissão, ou ainda de controle do diabetes tipo 2 em pacientes com obesidade grau 1, né? Então, são pacientes com diabetes de difícil controle, obesidade grau 1 e, preferencialmente, diabéticos a menos de 10 anos, que são as situações em que a gente sabe que o resultado da cirurgia é melhor. E o interessante também da resolução do CFM de 2017 é que ela nos permite, nos orienta, dois tipos de cirurgia com esse objetivo. É o bypass gástrico, né, que é a cirurgia bariátrica mais realizada no Brasil, a cirurgia metabólica mais realizada no Brasil. Ela é a cirurgia de escolha, para o controle do diabetes, a cirurgia metabólica de escolha. E o sleeve, que é a gastrectomia vertical, que também é uma alternativa de cirurgia nesse perfil de paciente. Pode passar o próximo. Pronto, esse aqui é um trabalho clássico, né? Cirurgia bariátrica versus terapia medicamentosa em pacientes diabéticos. Ele foi produzido pelo grupo do Philip Schauer. Pode passar.
Acho que todo cirurgião que trabalha com cirurgia bariátrica e metabólica conhece esse trabalho. E aí, na verdade, foram randomizados 150 pacientes, né? Todos os pacientes com diabetes tipo 2, IMC entre 27 e 43, e hemoglobina glicada pré-operatória média de 9,3. Então, a um grupo de pacientes foi ofertado unicamente, exclusivamente, a terapia medicamentosa, né? E a um outro grupo foi associado o tratamento cirúrgico à terapia medicamentosa. Os pacientes foram acompanhados, pode voltar lá? Os pacientes foram acompanhados por 3 e por 5 anos. E aí, sempre que a gente olha esse trabalho, a gente vê como a cirurgia metabólica é uma ferramenta importante no tratamento do diabetes tipo 2. Então, depois de 3 anos, você tem 5% de remissão de diabetes. O que é que foi remissão do diabetes? Foi hemoglobina glicada menor do que 6%. E depois de 5 anos, somente 2% daqueles pacientes que não tiveram tratamento cirúrgico associado estavam com diabetes em remissão. E aí, quando eu associo o tratamento cirúrgico ao diabetes tipo 2, esses números aumentam bastante, né? Em 5 anos, no caso do bypass gástrico, 29%, e no caso do sleeve, que é a gastrectomia vertical, 23%. Na verdade, a grande mensagem desse trabalho para nós, para a comunidade médica e científica, é que a cirurgia metabólica é uma ferramenta importante a ser associada ao tratamento clínico, né? Ele é bem claro na conclusão com isso. Então, a cirurgia, ela não vem para competir com o tratamento clínico, ela não vem para competir com a medicação, com a dieta, com a atividade física, mas ela vem para ser uma ferramenta a mais e para potencializar esse controle do diabetes. E ela se mostrou muito importante, né? Tanto que de 2% dos pacientes que tiveram remissão em 5 anos, quando você associa um procedimento cirúrgico, vai para 23% ou 29%. Próximo. E por que modificar o bypass tradicional, né? Na verdade, o bypass gástrico, que é a cirurgia bariátrica mais realizada no Brasil hoje, ele foi desenhado no modelo de restrição e má absorção. Então, o entendimento de quando ele foi idealizado é que você deixava o estômago um tamanho menor e fazia um desvio intestinal. Então, você proporcionaria, dessa forma, restrição para o paciente comer menos e desabsorção também, né? Uma parte daquele alimento não seria absorvido. E, dessa forma, ele teria a perda de peso e o controle de comorbidades. Só que, com o passar do tempo, a comunidade científica, médica e bariátrica, foi entendendo o funcionamento da cirurgia de uma outra forma, né? Pode passar. E esse entendimento da cirurgia bariátrica, ele veio de forma curiosa depois que os modelos foram desenhados, né? Esse é um artigo clássico, ele fala dos mecanismos de perda de peso após sleeve e bypass gástrico. E o interessante é que ele fala que os mecanismos, apesar de diferentes, eles são semelhantes. Pode passar. Então, por que que o paciente que faz cirurgia bariátrica ele perde peso? E por que que a glicemia dele melhora, né? Por que que as comorbidades melhoram? Primeiro, a grelina diminui bastante, seja por exclusão ou ainda por ressecção do fundo do estômago. As incretinas, GLP-1, PYY, aumentam. Sais biliares também. A percepção de fome do paciente diminui, né? Por conta da grelina, que é o hormônio da fome. E uma outra coisa interessante é a saciedade precoce, né? A gente sabe, a gente entende que a rápida chegada do alimento ao intestino deixa o paciente mais satisfeito, de forma mais precoce, né? É como se fosse o intestino informando para o cérebro, ó, já chegou a comida aqui, já estou satisfeito, não precisa mandar mais. Então, de forma grosseira, esse é o entendimento que surgiu depois do bypass gástrico. Ele foi desenhado no modelo de restrição e má absorção, mas esses mecanismos eles foram percebidos com o passar do tempo. E aí a gente, hoje, o paciente que faz cirurgia bariátrica, né, 18% após os 20 anos pode sim reganhar peso de cirurgia. Mas se você vai só para o tratamento clínico, medicação, dieta, atividade física, você pode ter 80%, né, de recidiva e de reganho de peso. Então, mais uma vez, a mensagem para a gente de que a cirurgia bariátrica é uma ferramenta importante no controle do diabetes e na perda de peso é bem clara. Pode passar. Certo? Esse é um trabalho que confirma justamente isso que eu falei inicialmente, né? O que que ele vai estudar? Ele vai estudar a liberação hormonal em pacientes que foram submetidos
ao bypass gástrico de forma prévia, né? Pode passar. Então, pronto, ele compara o bypass de alça curta, que é como ele foi desenhado, que é como ele foi descrito, com 30 a 50 centímetros de alça bilipancreática, com o bypass de alça bilipancreática longa, que é como o nosso grupo já faz há algum tempo, né? É, aqui em São Luís, no Maranhão, desde 2012, o doutor Valadão, que é o coordenador, não sei se ele já está presente, a gente faz um bypass com alça bilipancreática longa, pelo menos 200 centímetros. Na nossa prática, é o que a gente faz. Por que que nós fazemos isso? Porque nós entendemos que a rápida chegada do alimento ao intestino, ele estimula a liberação de incretinas, de hormônios, e isso potencializa o efeito metabólico do bypass. E esse é o objetivo desse trabalho, é comparar a resposta hormonal após dieta líquida com tamanhos diferentes de alças bilipancreáticas. Né? Pode passar. E aí, o que é que esse trabalho mostrou para a gente? A concentração de GLP-1 em quem fez uma cirurgia metabólica com alça bilipancreática longa, no estudo 150 centímetros, ela foi maior do que a concentração em GLP-1 quem fez aquele bypass clássico e tradicional, com alça bilipancreática curta. Né? E essa diferença foi significativa do ponto de vista estatístico. Né? E aí o trabalho conclui que realmente a concentração de GLP-1 foi diferente. O interessante desse trabalho é que ele é realizado em até mesmo 2 anos depois da cirurgia, o que deixa claro para a gente que esse efeito metabólico do bypass gástrico, ele permanece no pós-operatório tardio, né? E essa maior concentração de GLP-1 pode beneficiar o resultado metabólico da cirurgia, né? E será se beneficia mesmo? Vamos ver, pode passar. Então, esse é um trabalho, ainda não falando sobre diabetes, mas falando sobre perda de peso, né? Ele foi publicado na Revista de Cirurgia da Obesidade e Doenças Relacionadas, é um trabalho de 2021, e o objetivo dele é justamente esse, comparar o bypass gástrico de alça bilipancreática curta com o bypass gástrico de alça bilipancreática longa, né? É um trabalho randomizado, pode passar. Ele foi realizado em um único centro, no México, no período de 2016 a 2018, e avaliou 210 pacientes, né? 105 em cada grupo, e o desfecho avaliado foi a perda de peso e o controle de comorbidades. Né? O IMC médio daqueles pacientes que foram submetidos ao bypass gástrico com alça bilipancreática curta foi de 43, e com alça bilipancreática longa também 43. Né? Então foram grupos semelhantes. Pode passar o próximo. E o bypass gástrico standard, que é o padrão, que é como nós conhecemos, que é o que está descrito, ele apresentou 77% de perda do excesso de peso, né, e 33% de perda de peso total. Já o bypass com a bilipancreática longa, no caso 150 centímetros, apresentou 83% do excesso de peso perdido e 37% do peso total. Então essa diferença ela foi significativa. Né? Aquele paciente que fez o bypass gástrico com alça bilipancreática longa, ele teve uma perda de peso mais satisfatória. Pode passar. E o interessante também não é só perda de peso, nem controle do diabetes, remissão. Né? Você tem que avaliar também a segurança. E aí, nesse trabalho, nos dois grupos, ele avaliou a desnutrição, né? O critério avaliado foi a albumina, e aí os resultados foram semelhantes também. Né? Um único paciente apresentou desnutrição, apresentou hipovolemia, foi do grupo do paciente com alça bilipancreática longa, mas essa diferença não foi significativa. Então, em segurança, os resultados foram semelhantes. E, claro, todo o trabalho tem limitações, a gente está falando de 12 meses de segmentos, né, um ano, e somente 210 pacientes foram avaliados. Vou passar o próximo. Mas ele conclui que o bypass gástrico com a alça bilipancreática longa apresentou maior perda de peso, a gente viu isso, e o mais importante, sem comprometer a segurança nutricional. Esse foi um trabalho publicado em 2018, né? Na Obesity Surgery, ele foi escrito pelo nosso grupo aqui de São Luís, em parceria com a equipe de Dr. Eudes, o Almino, e nós fomos estudar o controle metabólico, o controle do diabetes em pacientes com obesidade grau 1, né? Então, enquanto aquele trabalho anterior avaliava preferencialmente a perda de peso, esse é um trabalho para cirurgia metabólica. É um trabalho para pacientes com IMC entre 30 e 35 e com diabetes tipo 2. Pode passar? Então, o objetivo do trabalho é avaliar a segurança e eficácia
do bypass gástrico com alça bilipancreática longa, no caso 200 centímetros, em pacientes diabéticos com obesidade grau 1. É, pode passar. Ele foi realizado em um único centro, né, em São Luís, Maranhão. Foi um trabalho prospectivo que avaliou 102 pacientes e todos os pacientes avaliados no trabalho, eles têm diabetes tipo 2. Pode passar. Então, aqui as características, o perfil dos pacientes, né? Um tempo médio de diagnóstico do diabetes de 10 anos, né? A gente viu que preferencialmente, de acordo com o CFM, a cirurgia metabólica deve ser realizada em pacientes com diabetes tipo 2 com menos de 10 anos, que a gente sabe que os resultados são melhores. 43% desses pacientes usavam insulina antes da cirurgia e o peptídeo C, que a gente sempre pede na avaliação pré-operatória dos pacientes diabéticos, médio de 3,6. E o desfecho avaliado, qual que foi? A remissão do diabético, que foi considerado remissão, hemoglobina glicada menor do que 6, sem hipoglicemiante, sem uso de medicação oral. E a segurança nutricional, ela foi avaliada através da albumina, né? Albumina maior do que 3,5 durante o segmento foi considerado seguro. Pode passar. E aí, qual foi o resultado encontrado, né? Em 12 meses, a gente teve 92% de remissão do diabetes tipo 2. É, né? Um resultado bem acima daquele descrito anteriormente no trabalho que a gente viu, no Stampede, feito pelo grupo do Philip Schauer, que, se eu não me engano, era 23% para bypass gástrico, um pouco menos para ir livre. E aqui a gente teve 92% de remissão de diabetes, né? Ou seja, glicada menor do que 6, sem uso de medicação, e não tivemos nenhum caso de hipobulminemia, né? Lembrando que a cirurgia, ela vem como uma ferramenta a mais. Se você conseguir esse resultado de remissão do diabetes sem uso de medicação oral, ótimo, tudo bem, não tem problema nenhum. Mas esse resultado não deve ser buscado a qualquer custo, de forma que você postergue o uso de medicações orais ou ainda seja resistente a usá-la ou fazer acompanhamento com o endocrinologista, caso seja necessário, tá bom? E nenhum caso de hipobulminemia. Pode passar, né? E aí, será se esse é um outro trabalho, né? Ele também fala para a gente do tamanho da alça bilipancreática em pacientes obesos com diabetes tipo 2. E aí, realmente levanta o questionamento: será se o tamanho da alça bilipancreática importa? Né? Será se faz diferença nesse resultado de grupo de pacientes? Pode passar. Então, ele avaliou 51 pacientes submetidos ao bypass gástrico com alça bilipancreática curta e 42 pacientes submetidos ao bypass gástrico com alça bilipancreática longa. Né? 27% usavam insulina no primeiro grupo, 30% no segundo. A hemoglobina glicada média, 8,6. Naqueles pacientes submetidos ao bypass de alça curta e 8,9 no bypass de alça longa, peptídeo C 2,4 e 2,6 nos respectivos grupos, e o IMC médio 43 no grupo de alça curta e 45 no grupo de alça longa, né? Então, a alça bilipancreática foi de 68 centímetros em média no primeiro grupo e de 133 centímetros no segundo grupo, né? E aí, o que que ele encontrou de resultado? Também considerando a remissão do diabetes, hemoglobina glicada menor ou igual a 6, e sem uso de medicação, 74% de remissão em 2 anos nos pacientes que fizeram bypass de alça bilipancreática curta. E quando a gente potencializa o bypass da forma que nós entendemos, esse valor foi para 95%. Pode passar o próximo. Né? De forma que o que nós entendemos hoje e que o resultado metabólico, tanto perda de peso quanto controle de comorbidade, ele está diretamente relacionado à alça bilipancreática, né? Quanto maior for a alça bilipancreática, quanto maior for o desvio intestinal, mais estímulo de incretinas você tem, mais perda de peso e mais controle de comorbidade. Mas é importante também avaliar a segurança disso, né? Para que você não tenha um controle de comorbidades e tenha desnutrição, diarreia ou qualidade de vida ruim. E esse trabalho, ele traz para a gente um conceito da alça total alimentar, né? É
uma revisão sistemática, foi publicada na Revista de Cirurgia da Obesidade e Doenças Relacionadas, esse ano agora, em 2022. Vou passar. E aí, qual o conceito que ele traz para a gente? Ele traz o conceito da alça total, da alça alimentar total, que é a alça alimentar com canal comum, né? Ou seja, é por onde a comida vai passar. E aí, todo o resto, vamos dizer assim, seria bílio pancreático. O que a gente aprendeu ao longo do tempo e que o trabalho também confirma a experiência? Que um canal comum menor do que 200 centímetros, na verdade, hoje o nosso grupo usa 300 como parâmetro, é você pode ter problema nutricional. Diarreia, hipovolemia, reinternação por perda de peso excessiva. Né? Então, preferencialmente, a gente deixa um canal alimentar de um canal comum de 300 centímetros e o alimentar o mínimo possível para que o paciente não tenha refluxo, ali 60, 80 centímetros. Né? Então, esse é o conceito de alça alimentar total. E quanto mais curta for a alça alimentar total, ou seja, a alça alimentar com o canal comum, mais efeito metabólico você vai ter na cirurgia e, claro, não pode ser curta a ponto de você ter problemas nutricionais. Pode passar o próximo. Então, é isso que ele conclui, né? Que o canal alimentar total seja curto, preferencialmente menor do que 400 centímetros, e ele coloca que o canal comum não deve ser menor do que 200 centímetros, por conta dos problemas de desnutrição. Na nossa prática médica, a gente usa como referência 300 centímetros. Pode passar. E aí, se for para dar uma mensagem final e compartilhar um pouco da nossa experiência, acho que já são 10 anos que o grupo trabalha com bypass gástrico de alça biliopancreática longa, o alongamento da alça biliopancreática aumenta a perda de peso e potencializa os resultados metabólicos do bypass gástrico. A gente conseguiu perceber isso, os trabalhos mostram isso. É necessário medir alça comum no bypass metabólico para evitar problemas nutricionais. Né? 300 centímetros de alça comum é o que a gente usa. Hoje, acho que já foi menor, antes de eu chegar no grupo, 200, 250. E, claro, quanto mais trabalhos randomizados e controlados tiverem disponíveis e que confirmem ou não a superioridade do bypass metabólico, mais forte é a evidência científica de recomendá-lo ou não. Mas é o que a gente faz para a cirurgia metabólica atualmente. Muito bom, doutor Marcos. Muito bem. Apresentação bem clara. 20 minutos aí, um tempo bom. Né? Então, até isso para discussão aí, né? Vai ter tempo para discussão. Eu queria chamar aí o doutor Juliano Campelo, dar a palavra, doutor Juliano Peixoto Campelo, para debater sobre a aula do doutor Marcos. Doutor Valadão ainda, infelizmente, ainda não entrou, mas vamos ver se daqui a pouco ele tem como entrar, deve ter tido algum previsto. Então, Juliano, fique à vontade para as considerações aí em relação à aula do doutor Marcos. Boa noite a todos. Eu queria inicialmente agradecer o convite aí do doutor Euclides para participar como moderador, como debatedor dessa mesa, desse webinar. Queria parabenizar o Colégio Brasileiro de Cirurgiões, Dr. Van Batten, Dr. Ramiro, o Dr. William, que conduzem com muito valor esse Cirurgia em Foco. Isso é uma coisa que realmente veio para ficar e a gente pôde acompanhar vários aqui e viu a importância que isso tem para o crescimento da cirurgia no Brasil. Parabéns, Marcos, pela apresentação, uma apresentação muito clara, muito didática, isso é bom. A gente sabe que esse tema, cirurgia metabólica, é um tema ainda muito desconhecido para a grande maioria dos cirurgiões, mas que nos últimos anos ele vem ganhando espaço e cada vez mais a gente tem que popularizar esse tema. Nos últimos 10 anos, quando a gente começou a falar em cirurgia metabólica, e aí foi 2012, quando a gente foi no primeiro congresso na Índia, né, especificamente o nosso grupo, ver o que era cirurgia metabólica, a gente voltou de lá muito entusiasmado, muito muito animado com os resultados que a gente via naquele tempo já. E com o passar do tempo, a gente pôde melhorar um pouco mais essa técnica. Uma coisa que Marcos chamou a atenção aí, que a gente preza sempre, que precisa ter esse cuidado, é com a segurança do procedimento cirúrgico. A gente também não pode colocar em risco, né, a segurança do paciente buscando um resultado melhor. Então, aí a gente já viu que tem trabalho bem atual, esse trabalho que fala aí da tal
que é o trabalho agora desse ano. Ele já tinha sido publicado anteriormente, em 2020, e agora ele foi republicado. Isso é importante, chama a atenção dos cirurgiões que fazem cirurgia bariátrica, a importância de medir todo o intestino, de garantir um canal comum de pelo menos 300 centímetros, e isso é muito bom para garantir esses resultados. Outra coisa que fez melhorar os nossos resultados nesses últimos 10 anos, além da modificação técnica da cirurgia, foi a equipe multidisciplinar. Quando a gente conseguiu entender da real importância, da necessidade de uma equipe multidisciplinar, onde o paciente, além do cirurgião, teria cuidando do diabetes ali, o endócrino, o nutricionista, o nutrólogo, e a gente conseguiu melhorar os nossos resultados e diminuir ainda mais os riscos de complicações nutricionais nesse paciente. Hoje a gente conta com uma equipe bem coesa, né? Então isso fica de uma mensagem para casa, como o Marcos colocou muito bem aí no final. Eu acho que isso fica também como uma mensagem para casa, para aqueles grupos que têm o objetivo de iniciar a cirurgia metabólica, formar um grupo multiprofissional para poder conduzir esse paciente aí com muito bem. Outra coisa que chama atenção aí, Marcos, que tu colocaste aí, 2017 o CFM regulamentou a cirurgia metabólica. Paciente com IMC de 30 a 35 com diabetes passava a ter também no rol dos tratamentos possíveis a cirurgia metabólica. E aí agora em 2022, 5 anos depois, a Associação Americana de Cirurgia Bariátrica regulamentou a cirurgia bariátrica nos pacientes com esse mesmo nível. Então, eles já indicavam a cirurgia metabólica no paciente exclusivamente diabético, que tinha o IMC de 30 a 35, e a partir desse ano eles começam a indicar no paciente mesmo sem diabetes, mas no paciente com obesidade grau 1 e que tem alguma doença metabólica associada. Então, de repente, isso é uma coisa que fica para poder se estudar aí nos próximos anos e tentar melhorar um pouco mais os resultados e oferecer para os pacientes um tratamento de ponta, né? Maravilha. Doutor Marcos, quer comentar alguma coisa aí sobre as palavras do doutor Juliano? Isso, exatamente. Na verdade, lembrar também assim que existem alternativas potenciais que estão sendo estudadas, né, feitas sobre protocolo de pesquisa, técnicas novas, que podem também trazer bons resultados para esse perfil de pacientes, né, como o minigastric bypass ou ainda a cirurgia de bipartição intestinal, mas que, por enquanto, o que o CFM traz para a gente claramente é a gastrectomia vertical e o bypass gástrico, né? São as duas cirurgias que estão liberadas com essa proposta. Maravilha. Mais alguma coisa aí, doutor Juliano? Aqui, quando a gente fala em tratamento do diabetes, né, é um tema que vai ter bastante coisa para falar, né? A partir da cirurgia bariátrica, com o estudo dos mecanismos envolvidos aí no tratamento do diabetes, que Marcos aí falou muito bem aí, do estudo dos hormônios, enterohormônios, que alteram, sofrem alterações com a cirurgia, foi possível também o estudo de novas drogas, né? Então, a gente pode ter hoje, também, junto desse arsenal terapêutico aí, drogas novas que agem simulando algumas das etapas da cirurgia bariátrica e metabólica. E aí a gente tem os análogos do GLP-1, são drogas que vieram para modificar o tratamento clínico, melhorar o tratamento clínico, os resultados. A gente já pode ver alguns pacientes que são acompanhados no nosso grupo ou por alguns endócrinos que fazem também pós-operatório de pacientes nossos, que eles têm hoje, lançam mão de drogas que vão simular efeitos da cirurgia. A gente sabe que a cirurgia ela não mexe só no GLP-1, GLP-1 é um dos protagonistas, então já existe. Os medicamentos hoje focam no GLP-1, mas também alteram outros hormônios que vão melhorar o controle glicêmico desse paciente. Então, eu acho que isso é uma coisa que fica também. A cirurgia bariátrica, ela vai melhorando o entendimento da fisiopatologia da doença e, com isso, a indústria farmacêutica vai entendendo onde ela pode agir, em quais mecanismos ela pode interferir para a gente conseguir um bom resultado clínico, um resultado medicamentoso para alguns grupos de pacientes. Então, isso é uma coisa que eu acho que merece ser chamada atenção também.
além do resultado, do melhor resultado cirúrgico, quando esse paciente tem associado o uso de medicamentos. Então, esse paciente que foi operado, que é acompanhado pela equipe multidisciplinar, que muda seu estilo de vida, e ainda assim a gente tem drogas que podem ser utilizadas para otimizar ainda mais o resultado, eu acho que é uma das formas que a gente vai ter de conseguir uma remissão ainda maior, né? Então, de repente, conseguir remissões superiores ao que a gente já tem na literatura. E aí, quanto mais paciente em remissão do diabetes, menor complicações. E aí, uma coisa que a gente reforça sempre nos congressos, né? Estuda sempre, ver que não é só o controle glicêmico que é o nosso foco, o nosso alvo. Além do controle glicêmico, menor risco de complicações macrovasculares, microvasculares, menor chance de mortalidade. Então, tudo isso a gente vê que muda a história do diabetes. Então, realmente, no final, eu acho que o paciente vai ser muito beneficiado com tudo isso. Com certeza. E lembrar também, assim, que eu fui bem claro quanto a isso, mas vale a pena reforçar, o tratamento cirúrgico, ele não compete com o tratamento clínico, né? Então, eles se associam, eles se somam. A cirurgia, ela entra como uma ferramenta no combate ao diabetes e à obesidade, mas você não pode, de forma nenhuma, considerar como demérito, ou como falha, ou como insucesso, se após a cirurgia o paciente precisar usar alguma medicação. Pelo contrário, se o endócrino julgar que é a melhor opção e que aquela medicação vai fazer bem para ele, vai melhorar o controle, vai diminuir a chance de recidiva da obesidade ou descontrole do diabetes, ele não só pode, como deve usar aquela medicação, seja metformina, análogo do GLP-1, né? Então, os dois tratamentos, eles se somam, né? Eles não competem entre si. Essa é a grande mensagem do Stampede, lá do trabalho do Philip Schauer. Maravilha. E vamos colocar alguns casos clínicos aqui, ver a opinião de vocês. Vou falar aqui, eu queria ver a opinião inicialmente de Juliano e de Marcos e treinar mais esse nosso raciocínio aí clínico. Nós temos aqui essa transmissão via YouTube, através do canal do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, vários colegas acompanhando aqui ao vivo, cirurgiões, acadêmicos, residentes. Endocrinologistas também, o pessoal da equipe multidisciplinar, que, como foi bem mencionado, tem uma importância estratégica no tratamento dos pacientes com diabetes, tanto no pré-operatório como principalmente no pós-operatório. E foi uma colocação aí que Marcos foi bem feliz de chamar atenção que o tratamento cirúrgico ele não exclui ali realmente o acompanhamento com esses profissionais, pelo contrário. Como o Juliano falou, tem artigos mostrando aí que a melhora desse paciente ela está relacionada à diminuição de mortalidade, inclusive. Falando basicamente de algum caso clínico, se é um caso clínico de uma paciente de 68 anos com IMC de 42, diabética aí há mais de 10 anos, um peptídeo C de 3, paciente fabrica bolos, doceira, e tem o costume ali de consumir bastante doce, provar os bolos dela, e uma glicemia aí com difícil controle, uso de insulina e de dois hipoglicemiantes orais. Qual seria a melhor estratégia, você pensaria, Juliano, para esse paciente? Muito boa pergunta aí, Euclides. Isso aí, trabalhar essa parte clínica, eu acho que é muito didática. O Marcos tinha colocado na apresentação dele, falando da cirurgia padrão ouro no tratamento do diabetes, que é o bypass gástrico. Só que, às vezes, a gente tem que entender que o paciente também precisa ser avaliado, não só a doença, né? Se a gente for dizer qual o melhor tratamento para o diabético que vai ser submetido a uma cirurgia, seria a resposta bypass gástrico. Mas nesse caso, que a gente pega uma paciente que já é mais idosa, que já tem um risco de complicações nutricionais maior, de repente fazer um bypass gástrico nessa paciente, no objetivo de controlar e aumentar a chance de remissão do diabetes, poderia trazer mais complicação para essa paciente também. Então, sempre é bom a gente ter o bom senso, né? Um paciente que seria beneficiado com o controle do peso, a gente sabe que o controle do peso vai beneficiar o controle do diabetes.
E aí, em vez de buscar uma remissão total nessa paciente, a gente pode buscar uma remissão parcial. Uma perda de peso, com melhor controle metabólico, uso associado de medicamentos, e aí lança a mão de uma cirurgia, uma gastrectomia vertical. Seria uma cirurgia com menos morbimortalidade mortalidade para esse tipo de paciente. Então, eu acho que isso é uma coisa que já está bem maduro, tanto nas equipes cirúrgicas quanto nas equipes multidisciplinares. Às vezes, eu tive até já a oportunidade de receber um paciente de uma endocrinologista que ela sugeriu o sleeve justamente por isso. Ela disse, ó, eu sei que o bypass seria o melhor, mas essa daqui é uma paciente de mais de 60 anos, que tem osteoporose, que depende de reposição de cálcio periódica, que tem um controle glicêmico ruim, o controle metabólico dela vai melhorar, mas às vezes é melhor fazer uma cirurgia que seja menos mórbida para o paciente. Então, eu acho que nesse caso aí seria mais... para a gente seria mais provável pensar num sleeve, numa gastrectomia vertical. É a minha opinião, mas a gente pode ouvir o que é que Marcos tem aí para dizer, o que é que ele viu aí nessa preparação da aula dele, se tem alguma coisa que fale especificamente disso. Então, pronto. Na verdade, eu acho que esse é um caso realmente bem ilustrativo, Euclides, né? Eu fiz residência, boa parte da minha formação foi em Natal, fiz com o Dr. Eudes, aprendi muito sobre cirurgia bariátrica e metabólica com ele. E um detalhe importante desse caso que tu comentaste, que eu acho que se aplica bem, é o paciente participar da decisão, né? Você pode mostrar para ele as duas ferramentas que você tem. Existe a possibilidade da gente fazer uma cirurgia que é um pouco mais agressiva, que provavelmente você vai perder um pouco mais de peso, existe uma chance maior de desnutrição, existe uma chance maior de você fazer a reposição de vitaminas. Por outro lado, existe uma chance maior de você não precisar usar insulina, de você diminuir o uso de antidiabéticos orais, existe uma possibilidade maior de controle do diabetes. Por outro lado, existe uma possibilidade maior também de eventos adversos. E apresentar também a alternativa que o Juliano falou, né? A gente pode fazer uma gastrectomia vertical, um sleeve, é uma cirurgia que não vai ter desvio intestinal, né? Você vai ter menos complicações nutricionais, reposição de vitamina, provavelmente deve ter uma qualidade de vida melhor, mas a chance de remissão, de controle, ou de deixar, por exemplo, o uso da insulina é menor. E aí o paciente participa dessa decisão com você, né? Eu acho que esse é um detalhe importante, expor para ele as duas possibilidades e trazer ele para poder participar e decidir com você o que é melhor, afinal, a vida dele, né? E a gente faz parte da solução, né? De como ajudá-lo. Então, apresenta para ele as duas ferramentas e decide de forma conjunta. Maravilha. O segundo caso clínico, um paciente de 46 anos, com IMC de 32,5, diabético há 8 anos, história familiar positiva de diabetes, paciente com glicemia mal controlada, 170 de glicemia de jejum, a glicada de 9, e vem ao consultório pensando na cirurgia metabólica, um paciente engenheiro, já com pacientes na família operados e de bariátrica e com bons resultados. Qual tipo de cirurgia fazer nesse paciente, Juliano? Peptídeo C de 3,5, viu? Nesse caso aí, a gente já viu um paciente com outro perfil, é um paciente jovem, com diabetes, um diabetes grave, né? A gente vê que é um paciente com hemoglobina glicada alta, com a glicemia de difícil controle, apesar de ter, mas tem um ponto favorável, que é o peptídeo C bom. Então, a gente suspeita que esse paciente ele vai ser um bom respondedor à cirurgia, que é o que a gente sempre tenta analisar. Será que esse paciente vai responder à cirurgia? E aí a gente tem alguns critérios que é justamente para tentar avaliar qual vai ser o paciente que tem uma chance melhor de ter um pâncreas estimulado para produzir, voltar a produzir insulina de uma forma boa, suficiente, e que tenha uma diminuição daquela resistência insulínica. Esse paciente é um paciente típico de cirurgia metabólica. Para ele, a princípio, a gente pensaria numa cirurgia tipo bypass gástrico. O paciente metabólico, às vezes, ele vem para a gente com uma preocupação, de perder peso demais, porque o IMC dele é baixo, paciente que tem pouco peso para perder.
Então, é um paciente que a gente não pode, a gente procura que ele perca menos de 20 quilos, por exemplo. Se a gente perder mais do que 20 quilos, esse paciente vai ter uma perda de peso muito grande. Esse tipo de paciente, a gente busca uma alternativa, que foi o que foi apresentado, é o que a gente faz aqui no grupo desde 2012, né? Há 10 anos, usa paciente com uma alça bilopancreática longa, uma alça alimentar curta, o suficiente para evitar. Só longa o suficiente para evitar refluxo para o estômago, para o remanescente gástrico, e usa um estômago um pouco mais comprido, um pouco mais longo. Então, esse paciente ele vai ter um reservatório um pouquinho maior e uma anastomose um pouco mais ampla. Então, ele vai conseguir se alimentar um pouco melhor. Então, para esse paciente, a gente poderia lançar mão de uma cirurgia metabólica. É um bypass gástrico com pequenas alterações que visam um melhor controle metabólico sem uma perda de peso acentuada. Esse paciente aí é o paciente que a gente, hoje no Brasil, a cirurgia é preconizada no paciente com MC de 30 a 35. Em alguns locais do mundo, como se a gente for pegar um paciente na Índia, esse índice diminui um pouco. Então, o paciente com MC a partir de 27,5, nessas condições, ele passa a ser um candidato à cirurgia metabólica. Ele pode ser avaliado e pode ser oferecido. Aqui no Brasil, de 30 a 35, com diabetes de difícil controle, esse paciente passa a ter indicação da cirurgia metabólica também. Lembrando a todos que estão nos acompanhando que vocês podem deixar as perguntas no chat, no YouTube, e nós iremos repassar aqui para os colegas. Temos vários comentários aqui, Dr. Luiz Vombatem dando boas-vindas aqui ao canal do CBC, Gabriele, doutora Graça Soares, nutróloga, dando boa noite, doutor Paulo César, doutora Tayana, que é endocrinologista também, e segue muito aí nossos pacientes no pós-operatório, no pré. Márcio Alves, Giovana Bezerra. E tem uma pergunta aqui do professor Washington Ribeiro, professor da Universidade Federal do Maranhão. Qual o score preditor de remissão parcial ou total pode ser utilizado nos pacientes candidatos à cirurgia metabólica? Juliano, podia comentar para nós? Os scores, a gente teve aí em 2018 a oportunidade de participar de uma discussão junto com a Sociedade Brasileira de Endocrinologia, Sociedade de Cirurgia Bariátrica e Metabólica, Sociedade de Nutrologia, tentando criar esse score onde era utilizado algumas variáveis. E dentre essas variáveis, a gente utilizava o tempo de doença. Era visto que paciente que tinha mais de 10 anos de doença tinha uma menor resposta à cirurgia metabólica. O valor do peptídeo C, esse peptídeo C é maior do que 3, parecia que aquele paciente tinha uma reserva de célula beta melhor. Então, ele tinha um melhor funcionamento do pâncreas. Porque o objetivo da cirurgia é estimular a função pancreática. Então, eu preciso ter um pâncreas funcionando para poder que a cirurgia ter resposta. Então, além disso, além do tempo da doença, menor do que 10 anos, e o uso de hipoglicemiantes orais. O uso de hipoglicemiantes orais parece ser um fator preditor de melhor resposta à cirurgia metabólica. Quando esse paciente já faz uso de insulina, a gente vai começando a ter uma pior resposta, metabólica para aquele paciente. Só que, como o Marcos bem falou, e esses são os três principais fatores, né? Mas, como o Marcos bem falou, às vezes depende muito do que a gente conversa com o paciente. De repente, a gente pega um paciente que tem mais do que 10 anos de doença, que tem um peptídeo C de 2, que aí de repente já é um peptídeo C mais baixo, um paciente que já faz uso de insulina e tem um IMC acima de 30 ou acima de 35. Então, vale a pena conversar com aquele paciente que busca cirurgia, que nesse grupo de pacientes, às vezes, a gente vai deixar de buscar aquela remissão total, que seria um controle da hemoglobina glicada, que aí muda de acordo com o preditor que a gente vai usar, a escala menor que 6 ou menor que 6,5, e passaria a pensar numa remissão parcial, que é um controle glicêmico com o uso associado de medicamentos. Às vezes a gente tem paciente que ele usa insulina e que a gente consegue, nesse paciente, fazer um downgrade, diminuir, sai da insulina, volta para o hipoglicemiante oral. Tem paciente que usa dois, três hipoglicemiantes orais, consegue voltar para uma metformina, glifage. Então, tudo isso tem que ser levado em consideração. E o outro extremo também tem que ser muito bem avaliado, porque uma coisa que a gente pôde ver, acompanhando esses pacientes, teve um caso,
aqui para poder exemplificar, um paciente que tinha um diabetes de muito difícil controle, hemoglobina glicada acima de 10, glicemia em jejum em torno de 400, usando hipoglicemia antioral, usando insulina, e aí veio buscar a cirurgia metabólica. A gente entrou em contato com o endócrino do paciente, o endócrino tentou otimizar o tratamento dele para poder preparar para a cirurgia. E toda vez que o paciente chegava com uma glicemia em torno de 200, 180, 200, ele fazia sintoma de hipoglicemia. Ele não tolerava mais aquele 180, 200. Ele estava tão adaptado a uma glicemia tão alta que aí a gente diz, ó, esse paciente não pode fazer uma cirurgia metabólica. Se eu botar a glicemia dele em 100, ele vai desmaiar, né? Então, foi um caso bem... um caso que fica aqui para a gente de aprendizado, né? A importância da equipe multidisciplinar, a endócrina do paciente, ó, deixa aqui um tempo, eu vou diminuir isso aqui aos poucos. A glicemia foi controlando, esse paciente hoje mantém uma glicemia em torno de 200, e aí, de repente, no futuro, a gente pensa em cirurgia. Mas é um paciente que a gente descartou da cirurgia porque ele não tolera um nível de glicemia que, para a gente, é alto, mas para ele, ele fazia sintoma de hipoglicemia. Maravilha. Eu queria fazer uma pergunta para Marcos, qual o papel que você poderia nos brindar aí com comentários, qual o papel da nutrição, do nutricionista, nesses pacientes que, de pós-operatório de cirurgia metabólica? Eu diria até o nutricionista e o nutrólogo, qual a importância deles nesse papel, até porque esse paciente... o IMC ali abaixo de 35, muitas vezes tem esse receio de emagrecer bastante, e se teria alguma contraindicação essa cirurgia metabólica, pensando do ponto de vista do nível social do paciente? Então, na verdade, o nutricionista ele é fundamental, tanto o nutricionista quanto o nutrólogo, do ponto de vista de prevenção, né? Você prevenir problemas. Você faz um desvio intestinal, a gente faz um desvio intestinal longo para poder ter um resultado melhor, e aí você exclui a área de absorção de vitamina B1, cobre, ferro, proteína, e se o paciente não acompanha com o nutricionista, acompanha de perto, ele pode ter problema, ele pode ter dor de cabeça, né? Mas acompanhar de perto mesmo. Eu sempre indico nutricionista que trabalha com a gente, eu sempre dou três alternativas, pelo menos, para o paciente, e digo para eles, ó, essas três nutricionistas são boas, têm experiência com bariátrica, e elas dão WhatsApp. Eu falo exatamente assim, por quê? Porque o paciente precisa do nutricionista no dia a dia, não é só em uma consulta, uma vez por mês, uma vez a cada 3 ou 6 meses. Então, vai ter um iogurte que ele provou e não gostou, vai ter um alimento um pouco mais calórico, que ele pode ter dumping, né? Ficar nauseado, começar a suar, e pode ter um whey protein de um gosto ou de outro que ele não se adaptou. Então, assim, o nutricionista participa no pós-operatório de cirurgia bariátrica e metabólica no dia a dia, da rotina do paciente. Então, chega um momento no pós-operatório em que ele é tão importante, ou até mesmo mais importante do que o cirurgião, porque ele vai participar nessa fase de readaptação, né? E principalmente ali em torno de 30, 45 dias, é quando o paciente vai começar a ingerir uma alimentação um pouco mais sólida. Então, essa fase é uma fase de transição difícil, né? E se ele não for bem educado, vamos dizer assim, ele pode ter entalo, aí pode ter alterações do paladar, dificuldade de ingerir proteína. Então, eu sempre acho que o nutricionista, ele tem que ficar bem próximo. E você falou uma coisa interessante da questão social, né? Então, quando eu fiz residência... em Natal, eu fiz o 5º ano de laparoscopia, já se vão aí 4 ou 5 anos, a gente fez um levantamento do gasto médio do paciente submetido a bypass gástrico com proteína e vitaminas mensalmente, né? E aí a gente viu que esse gasto médio, ele era em torno, na época, de 60% do salário mínimo, né? Então, mais da metade do salário mínimo, o paciente teria que usar para ingerir proteína de qualidade, ter uma boa alimentação e ter ali essa suplementação de vitamina. Então, preferencialmente, nessa população de paciente com um poder aquisitivo menor, baixo nível socioeconômico, a gente sempre que possível acabava dando uma extrapolada, vamos dizer assim, das indicações para o SLIVE, que é uma cirurgia sem desvio intestinal e que acabava saindo mais barata para esse
perfil de pacientes, do ponto de vista nutricional e metabólico. Maravilha. Bem, gente, nós estamos chegando a quase uma hora aqui de transmissão. Eu queria fazer mais uma pergunta. Se alguém do chat aí tem mais alguma colocação a fazer. O doutor Von Batten aqui disse que estava com uma ótima discussão. Doutora Daniele Macedo, doutora Patrícia Lima, doutor Washington agradeceu aos esclarecimentos. Doutora Patrícia comentou, esse segmento é um diferencial no resultado da cirurgia a longo prazo. O Márcio Alves botou excelentes explanações, parabéns. Já que a gente não tem nenhuma outra pergunta por enquanto, gostaria de perguntar para o doutor Juliano, para aqueles pacientes de... Sabemos que não existe só dois tipos de diabetes, tipo 1, tipo 2. Temos vários tipos de diabetes, né, o MOD, LADA, outros tipos de diabetes aí descritos na literatura. Qual o papel da cirurgia metabólica nesses pacientes? O que você já tem alguma experiência em relação a pacientes não diabéticos do tipo 2 operados de cirurgia metabólica? Excelente, Euclides. Só antes de te responder, aproveitando o comentário da Patrícia e reforçando um pouquinho mais, que ela botou que o segmento é um diferencial. Isso é uma coisa que a gente chama a atenção do paciente. Às vezes o paciente ele se preocupa muito com o resultado da cirurgia, se ele vai ter o controle glicêmico, o controle do diabetes ou não, ou a quantidade de peso que ele vai perder, e a gente sempre reforça no consultório que além de conseguir o nosso objetivo, a gente traça os objetivos com o paciente, mas a gente reforça para ele que a falta de acompanhamento clínico vai ser a principal causa de insucesso da cirurgia. Então, aquele paciente que abandona o tratamento, que não vai na consulta com o cirurgião, que não vai mais no endócrino, não vai no nutricionista e acha que está tratado, está curado, ele é o paciente que tem o maior perfil de remissão de recidiva da doença. Então, quando a gente fala isso, a gente tenta trazer o paciente para o nosso lado. Não adianta a equipe toda estar falando a mesma língua e o paciente abandonar. Então, isso é uma coisa que a gente tem que trazer esse paciente para a gente, tá? Em relação aos diabetes de tratamentos não cirúrgicos, vamos falar assim, né? Seriam os diabetes autoimunes, outros tipos de diabetes, diabético tipo 1, que é um paciente que a gente sabe que a cirurgia não tem mais não tem a condição de estimular aquele pâncreas a funcionar. Imagina pegar um paciente diabético tipo 1, que não tem célula beta funcionando, e eu vou fazer uma cirurgia para estimular a célula beta, mas se ele não tem, como é que eu vou conseguir estimular, né? Só que uma coisa que chama a atenção da gente, e que a gente tem que abrir a mente, a gente teve o caso de uma paciente que era paciente com obesidade grau 2, diabética tipo 1, muito, muito educada em relação à sua doença. Ela tinha parado, tinha entendido a sua doença, entendido o papel da cirurgia, entendido o papel do tratamento medicamentoso. E quando a gente desestimulou a cirurgia nela, porque a gente imaginou que ela vinha buscando o controle do diabetes, ela disse, não, doutor, eu não estou buscando a cura, a remissão total do meu diabetes. Eu estou buscando aqui uma remissão parcial. Eu sei que se eu perder peso, eu vou diminuir a quantidade de insulina que eu uso. Ela tinha que usar uma insulina, um dispositivo para ficar controlando a glicemia, porque ela ia de uma hipo para uma insulina, uma glicemia muito alta durante o dia todo. E essa paciente, depois que fez a cirurgia, não com o objetivo de tratar o diabetes, mas com o objetivo de perda de peso, ela teve o melhor controle glicêmico. Então, às vezes, a gente precisa, o Marcos falou muito bem, a gente precisa discutir com o paciente. O que para a gente, às vezes, é o nosso objetivo, não é o objetivo do paciente, não é o objetivo da endócrina, não é o objetivo da Nutri. Então, quando a gente discute aquele caso ali, todo mundo consegue falar a mesma língua e consegue ter o mesmo objetivo. Então, sempre a gente vai ter que ter os casos que são de exclusão da cirurgia metabólica, esse paciente não pode, não deve fazer. Tem aqueles pacientes que podem e devem fazer a cirurgia metabólica, e tem aqueles pacientes que estão no meio do caminho, que a gente precisa discutir e entender o que que a gente pode fazer para melhorar um pouco a qualidade de vida e o controle glicêmico desse paciente. Excelente. Nossos comentários aqui estão bem movimentados, né? O doutor Washington Ribeiro, uma outra pergunta. Em que cenário a cirurgia metabólica está contraindicada no paciente diabético do tipo 2 com obesidade grau 1? Marcos, poderia comentar isso aí? Na verdade, não tem nenhuma contraindicação absoluta, né? Lá no CFM, na resolução de 2017,
ele coloca diabetes a menos de 10 anos, né? Porque a gente sabe que tem um resultado melhor. IMC 35, ele não especifica, mas ele coloca difícil controle, né? E aí ele não é claro quanto é difícil controle, mas assim, contraindicação no diabetes tipo 2 não tem nenhuma contraindicação absoluta ou relativa. Eu sempre gosto, eu sempre considero o entendimento do paciente, né? Ele precisa entender o que é a cirurgia, como ela vai agir, ele precisa readaptar expectativas. Essa seria, na minha opinião, uma contraindicação relativa, aquele paciente que por algum motivo não consegue entender. Eu lembro bem, uma vez foi no meu consultório, um paciente que morava sozinho, não tinha ninguém aqui em São Luís, usuário de bebida alcoólica, crônico, tinha perdido o emprego, e aí acho que depressão também. Passava 2 ou 3 dias sem se comunicar com ninguém, e aí não sei bem, não foi nenhum critério objetivo, mas eu não me senti à vontade de operar aquele paciente, por conta de dificuldade de entendimento, de acompanhamento. Disse, rapaz, esse paciente, a gente não vai ter um bom resultado com ele. E aí não demorou muito, ele entrou na emergência do hospital, acho que uns 5 a 6 meses depois, com tentativa de suicídio, internação prolongada. Enfim, foi um caso bem, bem ilustrativo, porque eu senti que naquele paciente eu não teria um bom resultado por essa série de coisas da vida pessoal dele, né? Mas assim, contraindicação técnica objetiva, nenhuma. Juliano, e naqueles pacientes diabéticos bem descompensados, sabemos que quanto O maior a peptídeo glicemia, ser macho, maior. né? De repente, o peptídeo ser menor do que 2, a gente não operaria, né? Não sei se Juliano tem algum valor de corte para peptídeo C, para operar ou não. E naqueles pacientes que estão muito descompensados, tem alguma tática? Tipo, internar esse paciente para fazer controle glicêmico mais rigoroso antes da cirurgia. Sabemos que quanto maior a glicemia, tem maior risco de complicações perioperatórias. Tem alguma tática nesse sentido, Juliano? A princípio, Euclides, a gente busca aí o tratamento, o controle, a otimização pré-operatória ambulatorial. A nível ambulatorial, a gente consegue praticamente aí 90, 95% dos pacientes, eles conseguem otimizar esse controle com o acompanhamento com a endócrino. Às vezes, alguns pacientes precisam ser insulinizados antes da cirurgia, e às vezes o paciente que tomava um medicamento, quando a gente fala em insulina, ele se espanta, né? Mas o endócrino já diz, ó, a gente precisa controlar a tua glicemia para ir para uma cirurgia, diminuir risco de complicações infecciosas, complicações, diminuir mortalidade, e aí com isso a gente consegue na grande maioria dos casos. Alguns poucos pacientes ali a gente precisa internar para ter esse controle glicêmico adequado, né? Só que a gente chama atenção, às vezes aquele paciente que é muito descompensado, que tem uma glicemia muito alta, e às vezes é um paciente que não segue o tratamento clínico mínimo. É um paciente que não usa o medicamento, não faz acompanhamento com a nutricionista, não faz um acompanhamento regular com a equipe médica. Esse paciente, como o Marcos bem chamou a atenção, a cirurgia pode ser uma catástrofe para ele. Porque se ele às vezes ele vem buscar a gente querendo fazer a cirurgia e acha que não vai mais precisar de acompanhamento, que vai ficar curado do diabetes e ponto final. E a gente precisa ir para o paciente. Isso aqui é uma etapa do tratamento. Aqui é a etapa cirúrgica, antes de chegar na cirurgia. Tá bem clinicamente. Quando tu sair da cirurgia, tu tem que voltar para o acompanhamento clínico, porque senão teu diabetes vai voltar, vai ter complicação nutricional, vai ter complicação infecciosa e tantas outras aí que a gente pode citar. Então, eu acho que o principal fator que a gente precisa avaliar é a adesão do paciente. Adesão, acompanhamento, apoio da família, entendimento da cirurgia, e isso é o que a gente usa mesmo, além de bom senso do cirurgião, bom senso de toda a equipe, para poder não ficar só naquela análise objetiva do que a gente vê na literatura. Então, eu acho que a gente precisa ter esse cuidado, né? Maravilha. Gente, temos alguns comentários aqui. Doutora Graça Soares, concordando com as colocações da doutora Patrícia. A Gabriele colocando boa noite. Gostaria de sugerir que falassem da cirurgia sleeve em uma outra oportunidade. Gabriele, vamos repassar para a comissão científica do CBC esse tema. É muito importante também.
A doutora Patrícia comentou aqui: a perda de peso vai beneficiar o paciente diabético de qualquer tipo. Isso voltando lá aqueles comentários sobre diabetes autoimunes e tipo 1. Jô Joaquim comentou: parabéns para o grupo do Maranhão, em especial o doutor Valadão. Sigo há 10 anos esses conceitos mostrados pelo grupo. Bela palestra, Marcos. Doutor Aston Ribeiro agradeceu aqui as considerações. Bem, gente, então passamos de 1 hora aqui de transmissão. Eu queria aí que, inicialmente, começando aí pelo Dr. Marcos, fizesse as suas colocações finais aí em 30 segundos para finalizarmos essa noite aí de papo metabólico. Então, pronto. Na verdade, assim, é tratamento precoce, né? Então, assim, a cirurgia metabólica, ela é uma ferramenta potente no combate ao diabetes, mas ela não pode e não deve ser postergada. Então, nada de esperar o paciente estar usando insulina em dose alta, com 3 hipoglicemiantes orais, com uma célula beta já prejudicada, um peptídeo C baixo. Agora vamos ver a possibilidade metabólica. Complicação microvascular, macrovascular, alteração oftalmológica. Então, não precisa e não deve chegar nesse ponto, né? Então, quanto mais cedo ele for avaliado por um cirurgião bariátrico em conjunto com o endocrinologista e toda a equipe clínica, eu acho que maior a chance da gente beneficiar aquele paciente. Então, avaliação precoce, para considerar a possibilidade de cirurgia metabólica. Doutor Juliano. Eu acho que o Marcos falou muito bem aí, conseguiu resumir bem o objetivo aí desse webinar. Eu queria aproveitar para agradecer o convite, doutor Euclides, por lembrar do nosso nome, para participar aqui como debatedor. Parabenizar o Marcos pela excelente apresentação, foi muito boa. Parabenizar o Colégio Brasileiro de Cirurgiões, que com essa iniciativa ele vem aproximando os cirurgiões do Brasil todo, e às vezes a gente pôde já perceber o tanto que é importante isso aqui, esse tipo de discussão. Então, foi uma coisa que veio para ficar realmente. Parabéns, doutor Ramiro, parabéns, doutor Von Batten, parabéns, doutor William, que são as pessoas que estão à frente desse grande projeto. Eu sei que tem muito mais gente aí por trás. Queria parabenizar no nome dos três, toda a equipe do CBC. Queria agradecer também os comentários de todos os colegas que acompanharam a live aí pelo YouTube do Colégio Brasileiro de Cirurgiões. E relembrar aí que nessa sexta-feira agora, né, no dia 11, a gente vai ter a presença do presidente do Colégio Brasileiro de Cirurgiões aqui no Maranhão. Um grupo de colegas de cirurgiões, de jovens cirurgiões, vão ascender, né? Vão virar membros titulares do Colégio Brasileiro de Cirurgiões. Isso é muito importante para o nosso estado e com certeza vai ser um ganho científico muito grande aqui para o Maranhão. Obrigado. Gostaria de agradecer ao doutor Juliano pelos debates nessa noite, agradecer ao doutor Marcos pela excelente aula, muito clara e objetiva. Gostaria de agradecer à audiência dos colegas médicos, residentes, acadêmicos aqui nessa noite e à iniciativa do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, como o Juliano bem mencionou, em realizar esse webinar. Esse webinar toda segunda-feira, às 19 horas, pelo YouTube do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, acontece. Inclusive, essa aula ela será gravada, está sendo gravada e ficará disponível no canal do YouTube do CBC para quem quiser compartilhar com residentes, com alunos e demais colegas, inclusive de equipe multidisciplinar. Então, agradeço a todos mais uma vez, uma excelente noite a todos. E quero agradecer especialmente também aqui ao Henrique, ao William, o Henrique aí da parte técnica, doutor William, também coordenador científico, doutor Van Batten, doutor Ramiro e todos aí que fazem o CBC. Grande abraço a todos e boa noite. Boa noite.